lá nos grupos. Professora Sueli. E é isso aí, você? Tu assistiu outros vídeos do nosso canal? Não? Como assim, mano? Eu tô aí, entrei no link. Aí embaixo das inscrições, aí tá. Vai dar meu nome pra onde eu vou. Mandar aí pra todo mundo esse nosso vídeo. Vem com a gente. Esse mais vídeo aí. Se você quiser deixar as suas sugestões aí, pode deixar. Se você quiser ser obrigado, se você quiser ser satisfeito, se você quer alguma dúvida, você tem alguma crítica aí, pode deixar tudo aí. Nós vamos estar respondendo. Não esqueça, também temos nossa página no Facebook. Deus abençoe vocês.